Neste sábado, Fazendo Barulho vai falar sobre poesia na vida dos santos. Nós vamos receber a advogada Fabíola Rocha, também o mestre em Direito Chagas Neto, ambos amantes da poesia. Vamos discutir sobre como a poesia influenciou a vida dos santos e como os santos nos influenciaram através da poesia. Vai ter também um momento de adoração ao Santíssimo Sacramento e muita música. A gente se encontra a partir das 11 da noite deste sábado aqui na Rádio Shalom.